conhecer também pessoalmente, né, mano? Muito importante a gente ter essa relação da cultura de rua. Ah, essa marca do Afrocanibal. Grato total de vocês virem aqui, né? Minha gratidão total de coração, porque sempre fui bem recebido pela TVE, né? Meu Deus, como músico e fotógrafo e artista. Tu é grafiteiro, tu é artista plástico, tu é músico, tu é fotógrafo, mas tu tem uma arte que ela é diferente, tu traz um conteúdo diferente nessa tua arte. Foi isso que nos chamou a atenção também, principalmente quando tu trata a questão do robotics, né? Que tu também se destacou pela essa questão do robotics. Eu queria que tu falasse um pouquinho sobre isso. Tá. Os robotics eu comecei a fazer em esteio. Em 97 foi o primeiro que eu fiz. Assim, ele era meio abstrato, ele não tinha essa forma robótica, ele era meio andrógeno ainda. E daí depois, quando eu fui para São Paulo, uma primeira turnê com a minha banda que eu tinha, Screams of Life, eu conheci o Carlinhos Dias, um artista plástico também e artista da street art de São Paulo, que tinha uma banda chamada Gain também. O Carlinhos me apresentou vários outros artistas, depois vinha conhecer o Farofa, o Césper, que é do Garage Fãs, né? O vocalista aí conhecido de Santos. E eu comecei a ver que tinha influência desses artistas. E lá em Esteio, como na região metropolitana toda, os artistas têm dificuldade de expor, têm dificuldade, né, de... Não tem muita voltada para essa parada da arte livre que eu falo, de tu pegar objetos, achar coisas na rua e transformar. Então eu comecei a ver que o robô, toda a minha viagem, assim, pela arte que eu tenho na minha autenticidade, essa coisa quadrada de ser limitado na sociedade para várias coisas, assim, vários preconceitos, eu comecei a botar isso em formato quadrado, que é esse aqui a gente já vê ele mais evoluído, atual agora, que é uma colagem, né? Aqui a gente está vendo a impressão que eu faço, a reprodução, que eu vendo a um preço acessível para todo mundo poder comprar e ter uma arte aqui da gente aqui na sua sala, levar um pouco da cultura moderna de arte que eu faço, né? Com, olha, tem bastante vermelho para mim que representa aqui a tua visceral, né? Teu sangue, a tua energia que tu bota na arte, na tua vida, no teu ganha-pão, na comida, né? E o olho cansado desse trabalho massivo, às vezes, né? De não ser reconhecido, né? Não como artista, mas como, assim, uma pessoa, né? Tu acha que ainda para o povo mais pobre, o cara da baixa renda, ele tem menos possibilidade de ter interesse pela arte ou não? Eu acho que não, mano, porque até eu vejo assim, ó, que a periferia mesmo, os grandes centros de periferia, eles gostam mais da arte de rua do que a galera que tem um poder aquisitivo maior. Todo mundo sabe disso também. Então, assim, ó, se tivesse condições e fosse mais acessível para todo mundo, nós ia ter muitos grandes artistas, mano. Em todas as periferias. O que me salvou, meu, salvou minha vida a arte. Skate, música, rap, hardcore, o reggae, a arte salvou minha vida, galera. E o seguinte, programa Hip Hop Cultura, daquele jeito, fazendo você dançar na domingueira e curtindo muito rap, muita música boa. E agora nós vamos curtir mais um som, que eu sei que tu vai curtir, Nani. É Seu Jorge, A Mina do Condomínio. Vamos dançar, galera!